fazer o quê? Slime com maquiagem. Então, a gente tá aqui com as maquiagens, né? Cadê a Valentina? Aqui, ó, temos sombras, temos pigmento roxo, bem bonito. Temos batons e temos base. E isso aqui é o que, mãe? Hidratante para as mãos, eu acho. Creme hidratante para as mãos. Então vamos começar, que a gente tem o ativador e a cola. Então vamos lá, vamos começar colocando a cola, né, Valentina? Nesse slime a gente não vai usar espuma de barbear. É, porque tem, se você não sabe, tem como fazer slime sem espuma de barbear. Bota o potezinho dela mais pra frente aqui. Isso. Então agora a gente vai pôr... Qual é a cor? Vai botar agora, não? Eu acho que eu vou pôr um hidratante para as mãos. Qual é a cor que você vai escolher, Valentina? Esse aqui. É? Tu não vai querer azul, não? Tá bom. Sério isso? Eu vou misturar agora. Não vai querer botar um pouquinho de hidratante, Valentina? Aqui, ó. Hidratante, é cheiroso. E Valentina, vai querer botar hidratante? Não? Então bora lá. Olha meu nariz. Como é que tem? Tá brilhoso? Não tem nada. Tem? Que eu fui gerar aqui. Vai, Valentina. Mãe, Mistura. cheiroso. Preto com preto, então vai ficar bonito. Mistura, Eu Valentina. vou fazer a cor. Vai botar um pouquinho de cada cor? Ela vai fazer um arco-íris. Ai, que legal. Deixa eu só colocar um pouquinho aqui uma perto da outra, tá? Pra eu poder gravar. Esse negócio. Vai ficar bem legal. Gente, a gente não tá estragando nada. Essas sombras aí a gente já tava um pouco velhinha, tá bom? Não tô pegando as minhas maquiagens e estragando, não. Não peguem a Eu morro de maquiagem da sua mãe. ciúme das minhas maquiagens. Não peguem a maquiagem da sua mãe e estraga. É. Porque senão vai dar ruim. Tudo que vocês fizerem tem que ter a permissão de quem, Teté? Da mamãe e do papai. Ou da vovó ou da titia. Quem? Qualquer. Responsável que tiver. Não sair pegando as maquiagens dos pais de vocês, não, das mães de vocês, não, pelo amor de Deus. Eu preciso pegar mais. Nossa, Valentina, mas tá muito lindo! Que espetáculo, filha! Tem arco-íris. Tá lindo! Tem arco-íris. Stephanie gostou. Não, Stephanie, vai querer fazer a tua só de uma cor mesmo? Tipo um dourado. Adoro arco-íris, né, gente? Eu vou ter desmate. Temos que controlar. Olá, gente. Deixa eu mostrar novamente o da Valentina. Tá lindo, tá muito fofo. Tá estilo arco-íris. Tá muito bonitinho. Da Stephanie ela quer fazer dourado. Eu tô pondo um pouquinho de Une mais as slimes de vocês. arco-íris, né, Não dá pra gravar, você vai ficar só a ponta. Né? Arco-íris, ó, gente. Tá muito lindo da Valentina. Olha aí, vovó, como tá lindo dela. Precisa abrir outra, Stephanie. Ela tá com um problema sério. Meu nariz tá brilhoso? Tá com Não. A cara dessa pessoa. tipo felicidade. Ui? Isso, Valentina. Valentina, acho que você gosta muito de azul, né? Por quê? Porque eu gosto de Elsa. No caso da Elsa. É a do arco-íris. Eu não quero a Elsa. Não, agora não, né, Valentina? É arco-íris. Olha o arco-íris na cabeça dela ali, gente. Ficou arco-íris, né? Sim, vamos lá? O que mais? Eu não acabei de colocar. Aí depois que eu acabar de pôr a sombra, eu acho que eu vou pôr um pouquinho de pimenta. Aí vai sair o
pouco dourado, sabe, né? Não for atolado. Eu gosto muito de dourado, porque eu nunca tive mais slime dourado. Mas aí se você colocar o roxo, não vai ficar dourado. Então acho que eu não vou colocar. Acho que eu vou pôr só um pouquinho mesmo. Agora eu vou misturar, gente. Ai, que coisa linda, Valen! O dela vai ficar roxo. Não, vou ficar roxo. Vai ficar roxo. Olha, meu. Acho que o dela, Stephanie, vai ficar com os pedacinhos coloridos. É. O meu também tá com... Não mexe muito, Tina, pra não ficar roxo. Bora ativar? Olha, gente. Lindo! Olha, gente. Vamos ativar? Tá parecendo uma areia, Stephanie. Olha, eu acho que eu vou pôr um Ficou pouquinho de muito base. lindo. Olha o que ficou, gente. Olha o que ficou, gente. Cinza. Cinza? Tá os pedacinhos Ficou coloridos. cinza. Mas com uns pedacinhos coloridos Ficou mesmo. cinza. A cara. Ficou cinza. Eu não gosto de cinza. Não? Vamos ativar, Valentina? Gente, esse ativador aqui tá verde. Por quê? Eu, linda e maravilhosa, vou fazer uma Jiggly Slime. Aí, eu coloquei todo o ativador, porque não tava ativando. Aí, ficou duro. E aí, saiu uma água, que era água com o ativador. Aí, eu peguei essa água. Pra quê? Pra nada, né? Só pra ficar um slime. Aí, não ficou slime. A slime tava perfeita. Por que você coloca mais água? Porque tá suada. Olha, já tá ativando. Gente, a gente foi fazer um teste com esse ativador. Esse pedacinho demorou muito pra ativar. Né, mãe? Eu achei que não. Olha, gente. Não, mas usou bastante. Olha, tá formando, gente. Mas usou muito ativador. Foi? O dela? Não, Ah, tá. Ai, meu cabelo. Vai, mexe. Ai, acho que eu vou querer mais. Olha como Já vai misturar tuas cores. porque tá muito sem graça. Eu acho que eu vou pôr um pouquinho de amarelo. Mas a amarela ela já tá, Teté. Deixa eu ver, ela tá tipo eu quero mais. Coloca pra ela também algumas cores, Qual que Teté. você quer? Eu quero arco-íris. De arco-íris. Um pouquinho de cada, né, Vale? Só não estraga toda que a gente vai fazer outras slimes, tá? Vai lá. Lindo! Acho que eu vou pôr mais de eu não quero misturar. Deixa assim mesmo, né, Valentina? Valentina não gostou muito de misturar, não. Ela gosta do arco-íris. Acho que o meu vai ficar uma cor feia. Acho que eu vou pôr dois. Vai ficar feia. Olha, é pouco. Tira aqui, pelo amor de Deus, não estraga nada disso aqui, eu utilizo. Ai, gente, eu vou ficar maquiagem. Eu nunca vi essa usando. Eu ainda nem usei, você não tá entendendo, ele tá novíssimo. Gente, olha, vai dar R$1. É que ela é uma grande. Uma grande, então mexe. Olha a decepção da pessoa. Não, é que... Pode pôr mais. Pode pôr mais. A cara de... Só mais um pouco, Stephanie. Eu acho que tu deveria botar uma sombra roxa. Tá bom, chega. Vou pegar um pouquinho aqui da sombra roxa. Eu quero uma slime roxa. Vamos usar daqui que tá roxa. Eu quero uma slime. Não eram meus planos, mas agora vai ter que ficar roxa. Purple. Purple. Não tá bom. Na mesa. É de misturar Só um na minuto. mesa. Eu tenho que misturar na mesa. Tu quer misturar na mesa? Nossa Senhora. Eu acho que eu vou
bota isso aqui, ó. É com azul. Foi. Gente, não foi. Mas você ainda utiliza... Ativa, mãe. Você ainda utiliza esse? Não. Tá. Aí Tchau. não vai ativar o seu. Quer fazer uma maquiagem? Gente, o próximo vídeo vai ser maquiando a mamãe. Eu vou dividir meu rosto no meio e cada uma vai maquiar de um lado. Vamos ver o que dá. O que será que vai acontecer? Fiquem atentos pra esse vídeo sair. E a mamãe fica bonita. Como é que eu vou ficar? Se uma vai maquiar de um jeito e outra vai maquiar de outro. Vai ter que sair na rua, tá? Então, gente, a gente vai dar um pause pra gente terminar aqui de pigmentar e depois a gente volta pra ativar. Olá, pessoal! Olha, a Valentina já tá se maquiando. Valentina, guarda suas emoções aí que você vai já maquiar a mamãe. O próximo vídeo vai ser maquiando a mamãe, tá? Então bora lá, Stephanie. Stephanie já misturou, agora vai ativar, Ficou né? uma Vai terminar de puta cor. ativar. Ficou muito bonita a cor. Ficou muito bonito. Eu tenho uma slime parecida. Só que correndo feio. Valentina já tá entrando no clima. Já tá se maquiando toda, ficando bonita pra ela mostrar o slime dela. Vai, Teté, termina sua Já vou slime. mexer com a mão Já? Nossa, que rápido. pra poder ver a textura. Quer ver com a mão. Sentir, Não né? dá pra sentir. Valentina, como você tá linda maquiada. A Valentina tá linda e maravilhosa. Jesus, não é de boca, meu amor. Boca só batom. Até que esse slime é menos picante. Gente, ela tá linda. Ficou um cinza metálico. Tipo um roxo metálico. Isso, cinza misturado. E Valentina, meu amor, isso não é batom. Tá, vai lá. Tem um espelho aqui. Tá terminando de fazer slime. Vamos ver como é que essa slime vai ficar. Olha só, já tá saindo. Já tá soltando. Ela tá uma mistura de cinza com roxo. Cinza com roxo. Vai ficar muito show de bola. Tá terminando! Vai ficar muito bonita, muito top das galáxias. Maquiagem, que pegou a minha maquiagem. Me derrubou. Mas tô bem. Então, gente, essa foi a slime que eu fiz, ó. Ela tá muito bonita, ó. Minha já não ficou. Então nem terminou a tua, Valentina. A Stephanie vai terminar depois. Olha. Mas ela quis... Ó, aqui tá só o começo da slime da Valentina, porque ela não quer misturar pra não desfazer o arco-íris lindo que ela fez. E da Stephanie, olha só. Tá. Estica, Stephanie. Estica. Gente, e se vocês quiserem, coloquem aqui nos comentários se vocês querem que eu faça uma dica slime transparente. Ou se vocês querem outro tipo de slime, podem comentar aqui o que fazer, como vocês gostariam que a gente fizesse, que a gente vai atrás dos materiais pra Ou fazer. ensinando alguma coisa a fazer, né? A gente vai atrás e vai fazer pra vocês, tá bom? É só colocar nos comentários. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, clique no sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade, porque tá super legal. Então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!